Hoje falaremos sobre como são feitos os animes. Fazer um anime envolve várias pessoas. São roteiristas, diretores, animadores e produtores localizados em várias partes do mundo. E todos eles possuem um único objetivo: entregar um entretenimento de qualidade e que atinja o maior público possível. A produção de um anime começa com uma produtora que é responsável por analisar as tendências no mercado e determinar que tipo de obra vale a pena trabalhar nesse momento. Cabe à produtora tentar encontrar meios de financiar o anime que eles querem oferecer e canais de exibição para ele. Essa etapa é conhecida como pré-produção. As produtoras podem ser entidades independentes ou estarem filiadas a alguma outra organização. Muitas grandes editoras de mangá no Japão possuem escritórios de produção cujo intuito é viabilizar adaptações para o anime dos mangás publicados. Popularização de ferramentas digitais no processo de produção dos animes ajudou a melhorar a qualidade da animação e contribuiu para reduzir os custos de produção. Fazer um anime é algo que requer um investimento alto. O único episódio de anime para a TV custa entre 100 mil e 300 mil dólares. Para uma única empresa ou entidade, assumir os custos, caso o projeto não dê certo, é um risco muito grande. Muitos estúdios iriam à falência se isso acontecesse. Nessa hora, entra os comitês de produção. Os comitês consistem de grupos de empresas que dividem entre si a responsabilidade por financiar, produzir e divulgar os animes. Por serem empresas distintas e com objetivos diferentes, nem sempre é fácil conciliar os interesses dos membros do comitê de produção. Entender como esses interesses são alinhados é fundamental para compreender como se determina quais animes serão exibidos. Após a pré-produção, é hora de começar a fazer o anime. Primeiro, o diretor da série elabora o que se chama de storyboard, que é um rascunho que serve para mostrar a visão do diretor sobre a série para quem mais estiver envolvido na produção. Animes proporcionam retornos financeiros com vendas de model kits, action figures, vendas de Blu-ray e DVDs. A quantidade mínima para cobrir os custos do marketing é a produção poder variar muito de acordo com o anime. Animes que são adaptações de outras obras possibilita que a obra original tenha grande aumento de vendas. Muitos animes são distribuídos para canais de streaming para gerarem retorno financeiro. Após a fase de pré-produção, é hora de começar a fazer o anime propriamente dito. Após os storyboards serem feitos, os animadores entram em ação e elaboram os primeiros layouts das cenas dos animes. Esses layouts servem para mostrar como as cenas aparecerão de fato quando o anime for exibido. Depois que os layouts são concluídos e aprovados pelo diretor, chega a hora de fazer a animação de fato. Uma animação é feita a 24 frames por segundo, ou seja, são 24 desenhos por segundo. Mas nem sempre é essa quantidade de frames, e nem todos os elementos de uma cena terão que ser redesenhados a cada frame. Para otimizar o processo de produção, os animadores se dividem em dois tipos: os Key Animators, que são responsáveis por elaborar a transição entre os elementos que compõem a cena dos animes, e os Inventory Animators, que fazem todos os quadros que devem aparecer entre os keyframes. Todo o trabalho feito pelos animadores é supervisionado pelo diretor de animação, que por sua vez também se reporta ao diretor da série. Galera, esse é o vídeo aqui, espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, já sabem, né? Deixa um like, se inscreva no canal e ative o sininho para perder nenhum vídeo. Então muito obrigado por quem ficou até aqui e até a próxima.